E agora na próxima música, eu acho que 90% das pessoas que se encontram aqui esta noite têm um telemóvel que tem uma lanterna. Não têm? Ou não têm? Hoje não te disseram. Ok. Eu acho que vamos fazer o maior mar de estrelas que algum dia teve aqui na Vergara. Portanto, todos os telemóveis ligados. Olha só, o próximo tema vai dedicado a vocês. Fãs, amigos, família, muito obrigado por fazerem parte todos os dias do nosso espetáculo. Aqui vai. Try to fill that void.